Vamos lá dar uma olhada? Bom. Estrada de chão. Caçar. Não assim saída, velho. Vamos dar uma olhadinha aqui, vamos. Tem um bom estacionamento. Então tá tudo bem sinalizado para chegar aqui. Quantos quilômetros fica do centro de Gaspar? 12 quilômetros. 12 quilômetros? 12 quilômetros. 12 quilômetros. Beleza. Você serve almoço todo fim de semana aqui? Sábado e domingo. Sábado e domingo? Sábado é... Nós trabalhamos com filé duplo, né? E domingo buffet com carne desassada. E como é que é o precinho? Sábado é 80 pila, né? Uh-huh. O filé para duas pessoas. Uh-huh. E domingo é 35 pila o buffet livre daí. Então tá, vamos dar uma olhada aqui dentro aqui. Pode ficar à vontade. É. Quantos anos tem isso aqui? De 1918. 102 anos. Meu credo! O restaurante é mais recente, né? Uhum. Mas vem ali 1902. Tá, pessoal, eu já tô chegando 2h30 da tarde, é lógico que o pessoal já foram tudo para casa, né? Mas o ambiente é esse aqui, ó. Você vindo aqui, é esse aqui, ó. É, isso aqui é cachaça que você... Ficou tudo produzido aqui. Ó, tudo produzido isso aqui, ó. Tudo aqui, ó. Não, é... Xixi. É o licorzinho, pode experimentar, ó. É o licorzinho, tem que levar aqui com orelha, batata, café, a pimenta de limão, jabuticaba, cerola, pimenta. Pode ficar à vontade. Tem umas cachaças envelhecidas, né? Aqui é a cachaça batida de limão, cachaça da safra, cachaça de 4 anos, 5 anos, 6 anos, 12 anos, uma gélia, os licores, né? Melado. Tudo produzido aqui, ó. Daí podemos vir aqui para conhecer o engenho aqui atrás, ó. Uhum. Aqui é o nosso buffet, né? Isso. Cozinha. Tá. Hoje o que que tu serviu aqui? Hoje é o servido, né? É. Olha aí, ó. Tudo coisa rústica, aqui né? Aqui é a história do engenho, né? Ah, tá aí, ó. Tá vendo? Começa, né? Desde 1918. Uhum. Foi fundado pelo Humberto e Adelaide Marquito, nosso bisavô, né? Isso. Ficou passando de geração em geração. Hoje nós somos a quarta geração. Deixa eu ver. Ó, pessoal, só congelar, tá? Congela aí que vai. E aqui é a nossa engenhoca, né? Aqui é a produção da cachaça, do melado, do licor, é tudo aqui atrás. Uhum. Como eles produziam antigamente, foi mantido toda a tradição igual, ficou movido tudo a roda da água, uhum. Estonel, o tacho do melado, é tudo igual, não mudou nada. Olha só. Lá é o alambique, aqui tá correndo a cachaça, ó, hoje estão fazendo cachaça. Uhum. Aqui tá saindo a cachaçinha, purinha.
Interessante, o cheiro de pinga aqui, eu saí tonto aqui hoje. A roda d'água é essa aqui, olha. Ó. Ele tá... Já liguei a tração dela. Vamos ver aqui, ó. A água já chegou. Molhando tudo aí. Olha que interessante, gente. Olha a força que faz. Que interessante. A água vem natural lá, tá vendo? Vem lá de cima. Isso aqui, pessoal, isso aqui lá naquele tempo, né, 1918, era a energia que criava energia para movimentar o equipamento ali, ó. Deixa eu ver aqui a água. Essa água é natural lá? Natural, natural. É lá de cima das montanhas lá. Um lugar bem bonito, gente. Bem bonito mesmo. Deixa eu ver daqui, né? Ó, aqui, ó. Olha da onde vem a água. Limpinha, limpinha, tá, gente? Esse verdinho aí é coisa da natureza. Ó. Olha o nível. O nível da água. Puríssima, puríssima. Não tem porcaria nenhuma junto. E ali a nossa amiga sereia. Ô sereia, tem a sereia e tem a flora. A flora tá lá em cima do muro. Ela foi para trás agora. Aqui a sereia. Você faz a passeia cavalo? Sábado à tarde eu vou começar a botar num carro de mola para andar com o pessoal, né? Aqui a sereia. Ei sereia, tudo bom, querido? Sim. Que bonito, né? É, não é que ela está engordando agora, né? Agora é a época dela fechar, né? Deixa eu passar por cima daquela passarela lá. Pode passar, pode ficar à vontade. Gente, a natureza, o cheiro da natureza, o ar puro, gente. É uma delícia. O sol está batendo bonito, nem calor, nem frio. Uma temperatura super agradável. Interessante, né? Vocês estão observando que como cuidar da nossa natureza, ela dá uma resposta boa para nós. Água à vontade aqui, gente. Olha só. Água limpinha, gente. Limpinha, limpinha, limpinha.
aqui é um pé de bergamota. Não tem mais, né? Pé de limão aí, ó, carregadinho. Olha, pessoal, os garrafão, ó, empalhado, ó. Eu já fiz esse serviço, tá, gente? Ó, afia a faca, escovão, ó, pilão. Vassoura. Olha os ferros aí, ó. Os moedores de carne. Essa bacia antigamente usava no quarto para lavar a mão. Ó, isso aí é para lavar a mão, o rosto no quarto. Interessante, gente, uma coisa assim. Uma balança, gente. Quantas pessoas cabem aqui dentro do salão? 200 pessoas, né? 200 pessoas. É, mas agora está reduzido para 90, né? É. Com essa pandemia. Isso. Ok, então, meu querido. Ok, nós temos que mostrar essa... Ah, aqui tem mais um pouquinho aqui fora. Vamos ver aqui. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Ok, é isso aí, gente. Olha, realmente vale a pena vir aqui fazer um, passar um domingo aqui, vir aqui almoçar. Ó, um arado aqui, ó, um arado, ó. Ó, um arado aí, ó. Show de bola, né? Um lugar muito agradável. Bem rústico, bem antigo, bem na origem. E hoje é conforto, gente. Hoje é um conforto isso aqui. Ok, então, valeu, obrigado pela gentileza. Fui, fui, fui.